subseção deste Paraná, doutor Jefferson Freitas Vaz. O conselheiro seccional e diretor de interior da CARO, neste ato representando o doutor Elton Filber, doutor Douglas Wagner Codinola. A conselheira seccional da OAB Rondônia, doutora Yasmines Caldelari D'Ambros. A vice-presidente do TED e presidente da primeira turma do TED, doutora Luíse Souza dos Santos Ralfes. A presidente da Comissão da Jovem Advocacia na Subseção de Legi Paraná, doutora Ariane Caroline Maciel Ramos. Convidamos a presidente da Comissão da Jovem Advocacia da Ordem dos Advogados do Brasil, seccional Rondônia, doutora Vitória Giovana da Silva Uchoa. O vice-presidente da seccional e presidente da subseção de Paraná, no período de 1998 a 2000 e de 2000 a 2003. Com muita alegria vamos receber doutor Ivan Francisco Machiavelli. Também do ex-conselheiro federal e presidente da subseção de Paraná, no período de 1987 a 1988 e 1989 a 1990, doutor Gilberto Pizeno do Nascimento. E da presidente da subseção de Paraná, no período de 1993 a 1994, doutora Cléia Aparecida Ferreira. Pontes territoriais para elevar a cidadania e a advocacia pelo interior. A ação da advocacia, enquanto esteve no exercício do cargo de presidente da subseção de Paraná, laborando incansavelmente para garantir a presença do sistema OAB em toda a vastidão do Estado e desbravando os rincões territoriais para elevar a advocacia e a cidadania pelo interior. Márcio Melo Nogueira, presidente da OAB Rondônia. Advogado do Brasil, seccional de Rondônia, confere o presente certificado de agradecimento e reconhecimento a Ivan Francisco Machiavelli pela relevante e inquestionável contribuição no engrandecimento e dignificação da advocacia enquanto esteve no exercício do cargo de presidente da subseção de Paraná, laborando incansavelmente para garantir a presença do sistema OAB em toda a vastidão do Estado e desbravando os rincões territoriais para elevar a advocacia e a cidadania pelo interior. Ter a oportunidade de ouvir e aprender com essas três grandes figuras que enaltecem a advocacia brasileira é um grande de ouro que nós tivemos agora. E se vocês testemunhassem esse momento para ter como referência essas três grandes figuras da advocacia brasileira. Chegou a grande hora, chegou o grande momento, chegou a hora da mágica. Todo o esforço dessa trajetória de no mínimo 5 anos, com tantos obstáculos, será coroado agora, quando cada um de vocês pronunciar a última palavra deste compromisso, a mágica opera e cada um de vocês se faz advogados e advogadas. Então eu quero pedir atenção, agora é a hora de usar uma voz muito especial, que é a voz do coração, para que essa voz seja lembrada a cada vez que cada um de vocês exercer o ato da advocacia. Aqui está o manual do sucesso na advocacia, lembrar dessas palavras para toda a diferença na trajetória de vocês. E como hoje é um dia muito especial, eu teria a honra aqui de receber o compromisso de vocês, mas eu gostaria de aproveitar a oportunidade para convidar todos os advogados e advogadas presentes para se colocarem de pé também e nós fazermos aqui um coro bonito, renovando este compromisso que nós temos não só com a ordem, mas com toda a cidadania brasileira. Então eu convido aos que serão em breve colegas nossos, também aos advogados e advogadas presentes, a colocar de pé com a mão direita levantada dessa maneira,
para que pronunciemos. E eu peço a nossa comunicação que grave esse momento. É um momento muito bonito. Faremos um coro aqui pronunciando o juramento que nos faz advogados e advogadas. Eu peço que repitam após a minha fala. Prometo exercer a advocacia com dignidade e independência. Prometo exercer a advocacia com dignidade e independência. Observar a ética. Observar a ética. Os deveres e prerrogativas profissionais. Os deveres e prerrogativas profissionais. E defender a Constituição. E defender a Constituição. A ordem jurídica do Estado Democrático de Direito. A ordem jurídica do Estado Democrático de Direito. Os direitos humanos. Os direitos humanos. A justiça social. A justiça social. A boa aplicação das leis. A boa aplicação das leis. A rápida administração da justiça. A rápida administração da justiça. O aperfeiçoamento da cultura. O aperfeiçoamento da cultura. E das instituições jurídicas. E das instituições jurídicas. Podem baixar as mãos. Eu vivi aqui hoje uma das grandes honras da minha vida. Não só estabelecemos um vínculo que lembraremos para sempre, que foi esse momento que fez com que cada um de vocês se tornassem advogados e advogadas, como eu também tive a honra aqui de receber essa renovação de compromisso de pessoas que eu tanto admiro, minha querida amiga Solange, todos que estão aqui na mesa e essas três grandes referências para mim na advocacia. Eu agradeço muito a Deus esse momento. Estão devidamente compromissados para o exercício da advocacia em todo o território nacional. Parabéns! Fazendo um gesto que tem essa força, essa capacidade, e é dando um abraço naquelas pessoas que nos apoiaram nessa jornada. Eu convido vocês, então, a circularem no salão e a